Chupeta. No caso, eu vou mostrar. Vamos pegar um grande e vamos colocar 10 a menor. Depois a gente vai colocar outra grande e vai colocar mais 10 da menor.
Aí você põe o 10 ou 11 aqui e a gente vai introduzir na maior. Vamos passar aqui dentro da linha, ó. Dentro da linha. Passo dentro da pérola e depois na linha, tá bom? Já peço desculpa que eu tô criança, então fica meio que conversando, barulhando, tá bom, gente? E quando eu tô fazendo as coisas, ela fica chamando a atenção o tempo inteiro. Aí aqui a gente, como eu falei, introduz na linha, na pérola, depois na linha. Aqui eu vou colocar coloco 3 pequenas e uma grande. Coloco 3 pequenas e uma grande, depois mais 3 pequenas e uma grande, mais 3 pequenas e uma grande. Então vai ficar 4 grandes. Pérola grande, tá bom? Aqui, ó. Eu coloquei 3 e já tinha colocado a outra. E agora a gente, você vai colocar a pérola pequena até você quiser. Quantas pérolas você quiser, tá bom? Aí eu vou colocar só pequena agora. Nessa aqui eu usei 44, tá? Depois dessa grande. Eu usei no total, 78 pérolas, tá? Grande e pequena. Se você fizer somente com pérola pequena, também vai ficar muito lindo, tá? E usa sua criatividade. Do jeito que quiser, vai ficar bonito, tá bom? Aqui eu finalizei, coloquei uma média, 3. Tá. 3 pequenas e uma grande. Passei a linha aqui, ó. Entre a primeira. A última maior. Vou passar a cola quente aqui, gente, ó. Já vou prender, tá? Já vou prender as pérolas aqui e vem com o tampo de EVA e coloco por cima. Aqui eu recortei um pedacinho de EVA e vou colar com a cola quente. Thank you.
Como eu não tinha a chupeta por casa, que a minha filha não usou chupeta e já tá com 3 anos, eu vou ensinar aqui como faz, ó. Somente introduzir aqui na chupeta de verdade vai ficar muito bom. Eu introduzi essa aqui só pra mostrar. Você pode deixar assim, ó, na chupeta maior. De verdade. Ou assim, ó. Tá bom? Vai ficar muito lindo. Essa aqui eu fiz de verdade só pra mostrar. Tá bom? Gente, espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Tá bom? Se inscreva no canal e deixe ativo o sininho. Se inscreva no canal pra ficar legal. A minha filha vive cantando assim o dia inteiro. Tá aí. Inscreva e ative o sininho e deixe seu joinha, porque assim eu entendo que você gostou e trago mais vídeos assim, tá bom? Até o próximo vídeo.